revelations. Conferir meu áudio aqui, como é que tá, se tá tudo ok. Vou continuar essa live aí. Rapidão. Não sei o que acontece, porque tem hora que o áudio fica bom, tem hora que fica ruim. Eu não sei, viu? É embaçado. Acho que é porque. Calma aí, deixa eu ver aqui. Acho que agora foi. Vamos lá. Continuar aqui. Cortar esse preview aqui que ninguém quer saber. Episódio 5 ainda, cara. Foda. Kotra Jackas. Bargoi Nemo Kikugo ni tochaku. Kotra Forkball, Gokuro. Gemba no Jokio Kakunin go, sasoku sousa ni utsutte kure. Yarikata wa oritachi de kimete ii na, O'Brien. Makaseru. ミラは自由にさせるほかないからな。遅かったな、キースクエント。バックレルよりマシだろ。で、ベルトロは。わからん。現在まで手がかりなし、情報なし、皆無だ。じゃあ、どうする？この先に地下室がある。現在突入作戦を検討中だ。さて、この新展開、我々の出番だと思いますけど。 待て、まだ突入許可は出ていない。いいから任せとけって。ああ、大体あいつはコソコソ探すのが他人の後をつけるのがどこの誰よりも得意でね。聞こえてるぞ、グラインダー。<笑>こないだもジェシカをつけたって。もうどこに住んでるかも知ってるわけ。ほぼ。あとちょっとまで行ったんですが、住んでのところで見失い。ってストーカー扱いはやめなさい。 自白した。いいから行くぞ。なんか出そうな雰囲気だな。足元。Vamos lá. Ah, esses caras também tem esses negócios, velho. Facão usado do cara. O bagulho é louco, hein? Quais armas que esse cara tem? Uma 12, pistolinha. Porra, é essa aí, irmão? Tá caindo aí, tio? Cara, é doido, hein? Do lado de fora o item, carai. Ah, chave de fenda. Se eu deixasse aqui, não ia dar pra fazer aqueles painelzinho de puzzle lá. Aconteceu aqui que tem um monte de sangue. Ah,
desembaraçar isso aqui primeiro, velho, porque senão. Fica complicado. Aqui. Security system. Acho que dá pra abrir aquela área lacrada. Aê! Tá porra. Olha os Hunters lá, arrebentando os caras. Tá no avião, velho. Ih, carai, tem uns bichos invisíveis, hein? Aí não. Procure o item perdido. Como é que eu? Naruto. Cansei de onde você está lá, Coco. Cheio já de munição. Pegou o token de segurança. Ué. Isso é um security token. Computador de segurança com o computador de segurança com o computador de segurança. Dongle no web key site de segurança. Eu não sei. Mas, é isso a missão? Caralho, hein? Foi rápido demais, hein? Avançar. Novamente com a Jill. Com munição tô aqui, hein? Rapaz, o que eu tenho que fazer aqui mesmo? Estará a energia? Caralho, onde é que vai nessa porra agora, hein? A gente desceu, né? Então aqui é praticamente uma área nova pra gente explorar. Três
13 de 30. Caralho. Entrar primeiro aqui. Puta, lembra dessa parte aqui, mas não é a parte dos vapor, mano. Puta, chato pra caralho, cuzão. Ai, caralho, só dá bala de sniper, doido. Pô, dá outra munição aí. Não tá só no porão. Cure a casa das máquinas. Tá. E as armas que eu tô aqui? Quase não tem munição de 12 também, vamos pegar a 12, vai. Vamos pegar a pistola mesmo, que a pistola é melhor pra... Acho que acha munição mais rápida. Opa. É de pistola, né? Aqui tem esses buracos, aquela mulher vai vir embaçar aqui, tô até vendo já. Chata pra caralho. Carai, deu item. Puta, munição de escopeta. Deixa a 12 lá. Tá perto, dá pra voltar, eu acho, não dá? Pegar a 12, que de pistola não tá achando não, cara. Minha Samurai Edge tá boa, hein? Foda. Vou dar munição, fazer o quê? Só 3 munição também. Tem uma mão por aqui, velho. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ih, tem um bagulho ali. Que pega aquela porra ali? Rapaz.
Ah, não, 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 não. Não dá, né, velho? Essas condições, hein, Alpaca? Ajuda nós aí, filha da puta. Parece que morreu. Caralho. E abre. Dá uma olhada ali antes. Puta, aqui é a sala do maldito dos vapores. Eu consegui passar aqui, maravilha. Tinha mais aqui. Desligou lá de baixo. Voltar lá. Louco, os peixes vêm aqui. Então, caralho.
E 12. Caralho, caminho pra caralho, velho. Foda, não tem um cara aqui, véi. Usa algo. Dá uma bolsinha para carregar mais munição. Beleza. Deixa eu ver aqui, tem aquele outro lado ali. Deixa eu ver descendo aqui, vai aonde? Pegar esse aqui não? Relatória. Ah, sala de manutenção, casa de máquinas. Domo, ugokanna. A gente vai ter que ir lá naquele outro lugar. Engrenagem. Beleza. Agora desligou todos os vapores.
ジル、どうやらこっちの装置は故障してるようだ。なんとか修理してみるぜ。治ったら連絡する。どうも動かんな。Que ver agora como é que faz para ligar essa parada aí, né? Precisar de alguma coisa, deixa eu ver aqui. Cara, nem sei onde que tá aquela parte da engrenagem, velho. Ali em cima. Mete o pé, mano. Não vai dar não, vai dar não, vai dar não. O jogo não solta munição pra nós, velho. Isso que é foda. Liga essa bodega, véia. Agora é o seguinte, eu peguei. Não sei onde eu tenho que ir agora. Agora lascou-se. Caralho, vai se foder. Tinha uma outra porta aqui, quer ver? Outra porta ali. Ah, preciso de um cartão. Puta, que tá é pra lá mesmo. Caralho, onde que é que eu vou restaurar essa merda? Essa energia, mano.
Era aqui que eu tinha que mexer, olha que merda, velho. Não atravessa a porra da porta, tá bom. Corre de ioiac saikido da na. Sotchi o tanomu ze. Aí, beleza, começou a encher de água, hein? Agora sim. Agora ficou bom a situação. Beleza. Avançar, fazer mais uma parte. Ai ai. Naruhodo. Jūkyū wa haaku shita. Watashi mo kimi ra ga hakken shita security token wa tsuirakki no mono da to kangaeru. Daikyo. Jill to Parker kara no renraku wa? Iya, nai mama da. 会場からの捜査を続行中だが、依然船の位置は不明だ。そりゃまずい状況だな。無事だといいんだが。これ以上の時間経過は命に関わる。我々には手がかりが必要だ。君らも墜落現場で端末を探し、ベルトロの作戦情報を洗ってくれ。墜落現場まであとちょいか。急ぐぜ。我々の新展開が事件の鍵を握ってますよ。 Nossa, de novo esses carinha, velho. Sasuga Hokuo, kore ga byaku ya ne. Foda os lobos. Caralho, anda muito devagar. Ainda mada desu ka? Jirasanai de kudasai.
custo. Pode ter deixado alguma mãozinha pra trás, hein? Ué, é isso aí. Não, ah, aqueles Hunter invisível lá. Esse é chato pra caralho, hein? Ô, louco! Tem outro, velho. Oh, carai. Coisa aqui, hein? Erva. Cara, o bagulho tá dando muita munição, hein? É assim. Não é coisa boa, não, hein? Foi por onde o Chris e a Jessica passaram. Corre de Kido. Oi, Quinto! Devam da Zé. Tsushin Kiroku Anai. Naraba Pets no Teo Tsukushin no Mi. Lakshoka. Tammats no Mada Isegaina. Jessica Chan no Mada. Oh, Tiga Ito.
グラインダー。なんだよ。代表に即時連絡です。こちら本部、オブライエンだ。どうした？こちらジャック、船の位置を捕捉、即時座標を転送します。よくやった、吉報に感謝する。さすがだな、一瞬で座標をつかむと。いいえ、予定航路と経過時間から位置は計算できるが、それにはかなり時間がかかる。だからさすがだって。ではなくて、私はその計算をしていないのです。計算をしていないのです。彼らもこの船を捜索中だったようで。おい、一体何の話をしてるんだよ。つまりベルトロがベルトロのアジトを逃げ出してベルトロの船を捜索って話か。トンチが必要ですね。どれが本物なのか、いや全てが偽なのか。だったら俺たちはどこの誰と戦ってるっつんだよ。まさしく、その正体こそ掛け落ちたパズルのピースなのです。こちらクリス、座標を確認した。近いわ、すぐ迎える距離よ。オブライエン、これから現場へ向かう。Oh yeah, terminamos o capítulo 5. Isso aqui tudo foi só o capítulo 5, que merda, hein? Lançar. Quem é? Vou só jogar esse capítulo mesmo, depois eu jogo mais. Ó. Salvar. Estamos no capítulo 6. Uma parte aí eu faço aí. Depois eu faço uma livezinha maior.